espera, Vilar, não espera. É Valentino, índio. Esqueceu? Ô, índio, é Valentino, pô. Bate no útero dele. Aí, bate no útero dele. Vai, Clóvis, fala a instrução, Clóvis. Fala aí, Clóvis, instrução aí da luta aí. Eu acho que ele, tá, ele vai perder porque a perna é muito aberta. É, mas tem que dar instrução pros atletas lá. Mais fechar a perna pra ter mais encostar. Vai, senão ele vai botar. Aí, aí, Petrofé. Vai, põe aí, Petrofé, aproveita. Não deixa ele rodar, não. Bate. Aí, também. Aí, Petrofé. A coisa conta no queixo dele. Ele puxou pra baixo, tá uma puxão de bonito. Aí, Petrofé. Bate pra cima dele, gruda ela, grava nele. Dá um abraço, treina, dá um. Tá cansado, ele tá cansado. Aí, aí. Vai, Clóvis, dá a instrução.